like this. Coloca as mãos no alto. That's right, stamp your foot like this. Coloca, mexe sua perna aqui, perna direita. Vai, that's right, now twist your hands like this. Agora começa a girar sua mão. And then spin around. Agora começa a girar de outro lado. Gira o corpo, gira o corpo, gira o corpo. You know, we brought some resources with us tonight. Hoje nós temos alguns presentes para vocês essa noite. Que nós amamos vocês, Brasil.